Hello guys, how are you? Tudo bem, meu oitavo ano? Espero que vocês estejam bem. Vamos fazer aí mais um vídeo, né, dar início a mais um vídeo de correção. Na verdade, a gente vai observar, ver se vocês foram no caminho certinho da tradução do texto que eu deixei para vocês no nosso último vídeo, certo? Eu deixei lá para vocês fazerem a tradução e deixei algumas perguntas de a compreensão, né? A nossa comprehension, certo? Então, let's correct as páginas são a uh, 63-64, certo? Vamos a correção. Este foi o texto que eu deixei para vocês fazerem a tradução, e agora vocês vão observar se vocês chegaram à informação correta. Lembrando, galera, costumo sempre. Deixar claro para vocês, não precisa utilizar as mesmas palavras que eu. Observe apenas se o texto não está dando uma informação e você está traduzindo de outra forma. Está entendendo de outra forma. Ok, então vamos lá. Observe aí com a sua tradução. Perceba se a gente tem as mesmas informações. Se as nossas informações se alinham. O relevo topográfico na América do Sul é dominado pela Cordilheira dos Andes. Né? Então, esse aí é o domínio da uh, América do Sul. Né? Okay? Esse relevo da América do Sul é dominado pela Cordilheira dos Andes, que se estende por toda a costa do Pacífico. Essas montanhas são criadas principalmente pela convergência das placas tectônicas de Nazca e da América do Sul. A placa Nazca, que está subjacente ao Oceano Pacífico Oriental, desliza no oeste da América do Sul, resultando em espessamento, elevação e vulcanismo crustal. Outra zona de convergência de placas. Ocorre ao longo da costa noroeste da América do Sul, onde ah, o Prata do Caribe também desliza sob o Prata sul-americano e forma a extensão do nordeste das montanhas dos Andes. Ao leste dos Andes, grande parte do norte da América do Sul flui para o rio Amazonas, o maior rio do mundo em termos de área. Da bacia hidrográfica e volume de fluxo. O relevo topográfico é muito baixo em grande parte da Bacia Amazônica, mas os dados topográficos fornecem um excelente olhar detalhado sobre o padrão de drenagem tridimensional da bacia, incluindo a calha estrutural geológica sinclinal que hospeda o canal do Rio Leste. Ao sul da Amazônia, as terras altas do Brasil mostram uma mistura de formas de relevo, incluindo algumas áreas amplas de padrões topográficos consistentes, que indicam a ocorrência de processos erosivos simples que atuam sobre um terreno de base bastante uniforme. Planaltos muito lisos, aqui são remanescentes de, de, de formas de diferentes de formas, perdão, de formas de relevo, perdão, provavelmente desenvolvidas sob condições geológicas e ambientais muito diferentes das presentes hoje, as fraturas paralelas à costa provavelmente estão relacionadas à abertura do Oceano Atlântico, já que a América do Sul se afastou da África, começando a cerca de 130 milhões. De anos Ok, galera? Então, uh, aqui a intenção não é dar aula de geografia para vocês Até porque eu não sou uh, especializado nisso A intenção é comparar, perceber se você conseguiu entender né, estas mesmas informações Se a sua tradução fez chegar a estas mesmas conclusões Ok? Então, esta aí foi a nossa tradução Ok, vamos continuar. Então, esta é a nossa comprehension. Lembrando, né, galerinha? Como eu já disse no início do vídeo, não há necessidade nenhuma de vocês utilizarem as mesmas palavras que eu, ok? São informações que você já encontra no texto. Uh, se a pergunta foi feita em inglês, você responde em inglês, of course. Ok? Então Vamos lá, galera. Nós temos aí uh, five questions, né? There are five questions. Estou Ampliando para vocês conseguirem visualizar melhor. Então nós temos aí number 1. What is the domination of topographic relief in South America? Nós temos a pergunta qual a dominância da topografia da América do Sul? Andes Mountains, né? A Cordilheira dos Andes, ok? Informações que vocês encontram com muita facilidade são informações geográficas. A gente encontra com muita facilidade na, no texto, né? São dados. What are the plates that exist in South America? Que placas que existem na América do Sul? Então nós temos Nazca Plate e South America Plate, né? Que é a na placa dinâmica e a placa sul-americana, né? Number 3. What is the main characteristic of Amazon River, né? What is the main a principal, qual é a principal, what is the characteristic of Amazon River, né? Qual a principal característica do Rio Amazonas? is the largest watershed and river in the world. Né? É a maior bacia hidrográfica né? e maior rio do mundo. Certo? Number four. What are the land forms in South America? Né? Quais as formas de relevo da América do Sul? Nós temos lá os plateaus, né? que são os planaltos, hills são as colinas, depressions, etc. As depressões e outras. The last one, né? a última e não menos importante. What causes uh, fractures on the coast of Atlantic Ocean? Uh, o que causa fraturas na costa do Oceano Atlântico? They are likely related to the opening of the Atlantic Ocean. A South American drifted away from Africa. Nós temos aí. Elas provavelmente estão relacionadas com a abertura do Oceano Atlântico quando a América do Sul se afastou da África. Ok? Então, estas são as respostas da nossa comprehension. Ok, galerinha? Esta foi a nossa conclusão, nosso vídeo de correção. Um grande abraço para vocês, espero que vocês tenham conseguido ter êxito. Qualquer dúvida, estou à disposição de vocês, galera. Vocês já sabem os dias, os horários, ok? Grande abraço, até o próximo vídeo. Bye bye!